muito bacana. A gente tá voltando pra Natal a segunda vez. Sempre muito bom estar aqui, gente. Bem legal. A gente fez os primeiros vídeos dos pulos, que foi o maior sucesso aqui em Natal. E agora a gente vai conhecer alguns lugares que a gente não teve muito tempo de ver quando a gente veio da primeira vez. Pra começar, a gente vai nos lugares que a gente mais gostou, que é aqui perto de Natal, as Dunas de Genipabu. Fica em Estremoz, é do ladinho da cidade. Então bora pra lá. As dunas são uma reserva ambiental, um lugar super legal e a gente só pode entrar lá com um bugueiro. Então a gente tá indo agora encontrar o Marcelo e é um passeio que a gente adorou quando a gente veio da última vez e a gente faz questão de repetir agora. Tem praias lindas, lagoas, vale super a pena. E aqui embaixo tem a praia com essa água que tá assim, dá vontade de descer correndo e pular. Vou filmar isso, hein? Tá muito quente. Habilidades do Daniel de direção. Ixi, esse carro, eu não sei o tamanho dele. Eita. Saímos de Genipabu. Vocês podem ver pelo meu penteado de bug. Tá lindo. E a gente tá indo agora pra Lagoa de Pitangui pra poder assistir o pôr do sol de lá, acho que vai ser bem legal. E olha que bonito que já é a vista daqui da balsa. É o carro tá andando na água, né? É, isso aí. Inclusive aqui, ó, posso abrir a porta, vocês estão vendo? Já dá um tibum aí. Seems like forever. Together, oh God, I miss you bad. It's been so long, I know, but I'm finally. Thank you.
lojinhas com coisas muito legais, todas de artesanato. E no segundo andar também tem várias obras de arte, esculturas, tudo com artesanato local, então é bem legal de vir. Ele tá pintadinho, acho que a última vez que a gente não viu não tava tão novinho assim, né? Não, inclusive a gente fez a cena exatamente onde tá atrás de você. Exatamente. É a cena do Num Pulo. Quem não viu o vídeo do Num Pulo, pode ir lá, vou deixar o link aqui pra vocês assistirem o vídeo de Natal. A gente chegou aqui no Parque Dom Nivaldo Monte. E ele é um parque super legal, aberto para a população, a galera corre aqui e tem esse prédio, que na verdade é um monumento, foi a última obra do Oscar Niemeyer. Hoje ele está fechado, mas ele é um mirante que dá para poder ter uma visão bem legal de Natal. Mas é bem lindo o prédio, lembra muito a obra do Niemeyer que a gente viu em Curitiba, né? Bem parecido. Ser uma grande árvore que eu ia ver, mas na verdade tudo isso aqui, tá vendo? Todos esses troncos fazem parte da mesma árvore, é muito maior do que eu imaginava. O cajueiro ele ocupa um quarteirão inteiro, a gente vai subir o mirante agora que dá pra ver a copa assim dele, todas as folhas, é gigantesco. Uma das coisas legais de ir para Natal é que existe vários lugares próximos que são muito bonitos. Um dos mais indicados para a gente foi Galinhos. Pegamos a estrada a convite da Prefeitura de Galinhos e da pousada Brasil Aventure para passarmos um dia conhecendo um pouquinho desse destino ainda pouco explorado. Galinhos é um lugar bem tranquilo. E a gente não tinha a menor ideia do que vinha pela frente. O mais legal é que exatamente nessas horas que estão as maiores surpresas. Então foram assim os nossos últimos momentos na viagem.